A polícia militar em Pocrane prendeu três pessoas e apreendeu drogas na noite de ontem. A denúncia anônima de um homem em uma motocicleta fazia a rota entre as cidades de Ipanema e Pocrane para buscar os entorpecentes. Ao visualizar a PM, o suspeito de 23 anos tentou fugir e pelo caminho dispensou uma pedra de craque. Ele contou que foi na casa de uma mulher de 20 anos na cidade de Ipanema. Ela cumpre pena de prisão domiciliar. E é monitorada eletronicamente pelos crimes de sequestro e tortura no estado da Bahia. Na casa foram apreendidos duas barras de maconha e dois celulares. A mulher disse aos policiais que não é a dona das drogas e que estava apenas guardando. A Polícia Militar de Ipanema e de Pocrânia realizou rastreamento e encontrou uma mulher de 31 anos que foi presa em flagrante. O homem de 23 anos e as duas mulheres foram encaminhados para a polícia civil em Caratinga a motocicleta foi apreendida